Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Sarah Steyer e o tutorial de crochê de hoje é esse casaco com uma troca de cor muito especial. O vídeo de hoje não é de um tutorial de padrão minha, não é receita minha. Esse modelo de casaco tem muito vídeo na internet, de tudo quanto é jeito possível, de ponto, de modelo, porque ele é feito só em um quadrado. Ele é um quadrado, então tem gente que faz de square, aquele quadradinho que começa a ser feito pelo meio, tem gente que faz, escolhe um ponto bacana e faz. E eu fazia tempo que queria fazer pra mim e resolvi fazer com uma troca de cor bacana, que fosse bem definida. E aí eu escolhi esse modelo que fazia tempo que eu queria fazer. Vou mostrar pra vocês essa troca de cor, ó. Bem definido, ó. Todo casaco, ele é assim. Eu usei o fio Hobby da Círculo. Vou deixar aqui as cores. Eu usei 3 novelos do branco, 3 novelos do preto e 1 novelo do verdinho. Vocês vão precisar também de agulha de tapeçaria, tesoura e fita métrica para medir o quadrado. Então, eu não fiz por contagem de pontos. Eu até cito a contagem de pontos que eu usei no meu, mas eu fiz um quadrado de 93 por 93 centímetros. E eu sou uma pessoa grande. Então, se você é menor, não for GGG, faz ali uns 80 centímetros, né? 85. Se for menor, uma pessoa P, faz uns 75 centímetros, mais ou menos, que dá. Legal desse casaco é que dá pra fazer de fio de algodão também e ficar fresquinho pra usar no verão. Dá pra fazer um punho curto e fica bem fininho e aí fica mais perto do cotovelo também, fica bacana. Então é uma receita que já tá aí um tempão na internet, mas realmente é muito fácil, fica muito versátil. Então eu resolvi colocar uma técnica legal pra ensinar pra vocês, que é essa troca de cor. Espero que vocês gostem. Olá pessoal! Bom, pra fazer o casaco, eu utilizei o fio Hobby da Círculo e uma agulha de número 7. Aqui diz a indicação de agulha é até a número 6, mas eu fiz de 7 porque eu quero bem fofinho. E porque a gente pode usar a agulha que a gente quiser também, né? Pra dar uma variada aqui no trabalho. O que eu quero mostrar pra vocês é... Tô aqui com ele, essa parte feita. É essa troca de cor aqui. Por quê? Se a gente faz uma troca de cor simples, ela fica assim, ó. Tá? Isso aqui é uma troca de cor simples, normal, ó. O ponto pega na partezinha de baixo, ó, aqui. Tá vendo? E olha a diferença aqui, ó. Com essa troca de cor aqui. Certo? Então, por exemplo, vamos pegar uma troca de cor igual aqui, ó. Olha só a diferença do preto pro branco aqui e do preto pro branco aqui. Certo? A gente consegue enxergar, ó, duas abinhas aqui, ó. Tá vendo? Ó, uma aqui e uma aqui, de divisória. A gente usa muito isso no crochê circular pra fazer amigurumi, um tipo de trocas diferentes. Mas aqui, como é plano, tem um truquezinho bacana pra gente fazer pra trocar de cor. Como o preto aqui é muito escuro, eu vou trabalhar com o fio Hobby nesse tom mais azul aqui, pra ficar mais fácil de vocês enxergar, tá? Vou trocar do azul pro branco. Então, assim, eu fiz por medida de fita métrica, tá? Então, meu objetivo era fazer um quadrado de 1 metro por 1 metro, mas ele ficou menor ali, ele ficou 96 centímetros por 96 centímetros, tá? E eu sou uma pessoa tamanho G. Então, aqui, ó, pra gente começar... Pra fazer um nozinho corrediço. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão fazer correntinhas até chegar na medida que vocês querem do quadrado. Então, assim, ah, 96 centímetros, uma pessoa G, GG, dá pra ser uma pessoa M uns 85, 80 centímetros, uma pessoa P, 75 centímetros, porque ele é um casaco mais grandinho, né? Ele não é um modelo justo, ele é um modelo mais oversize, assim, tá? Então, a gente vai fazer as correntinhas até chegar na medida. Quem quiser fazer a medida exata do meu, o meu tem na primeira carreira 91 pontos, tá? Então,
Vou fazer aqui, ó. Começar com ponto alto, vou colocar na base aqui da correntinha, puxei, tirei um, tirei dois. Ponto alto é aquele que a gente dá a laçada e tira em duas vezes, ó. Coloquei, puxo o fio, tiro em uma, tiro em duas, tá? Então, ele é basicamente um casaco de pontos altos, mas tem variações de ponto na hora da troca de cor, pra fazer aquele efeito ali. Na correntinha, eu gosto de colocar aqui, ó. Eu não gosto de pegar só uma alça, porque eu acho que fica um pouco aberto demais ali, um pouco esgaçado, tá? Então, vamos fazer a última aqui, ó. Ó. Peraí que eu quero pegar as duas. Aqui. Tá? Beleza, fiz a primeira carreira. No tamanho do meu casaco, essa primeira carreira tem 91 pontos, tá? Se quiserem fazer igual, mas eu acho bacana fazer por centímetro, porque a gente vai ter que fazer por centímetro pra ver a altura depois, certo? Virei pra subir a carreira. Três correntinhas. Opa, perdi uma. Três correntinhas, laçada. E segue fazendo ponto alto. Tá? Já deu, aqui já deu pra ver como é que faz a troca. O que, que a gente vai pensar agora? Estipular o que, que é o lado direito, o que, que é o avesso da peça, tá? Como eu fiz as correntinhas e fiz essa primeira carreira pra cá, eu considero esse aqui o lado direito da peça, que é quando fica essa cordinha aqui pro lado esquerdo, tá? Então, nesse trabalho, pra ficar com aquela de troca de cor, eu preciso fazer uma carreira de meio ponto alto do lado avesso da peça antes de trocar de cor, certo? Então, ó, qual é esse aqui é o meu lado direito, né? Então, eu quero trocar de cor, eu vou olhar... Agora, meu ponto é do lado direito, então eu ainda não vou trocar de cor para fazer aquele efeito. Então, eu vou fazer mais uma carreira do lado direito e aí eu venho mostrar para vocês qual é que vai ser a carreira do lado avesso, tá bom? Ó, beleza, tá aqui. Tô do lado direito, a próxima carreira vai ser do lado avesso. Então, antes de trocar de cor, na carreira anterior à troca de cor, tem que ser do lado avesso, eu vou trabalhar em meio ponto alto. Eu não segui uma lógica na troca de cor, viu? Eu fui trocando, quando dando vontade, eu fui trocando. Meio ponto alto, a gente faz só duas correntinhas aqui, dá a laçada... Puxou, e em vez do ponto alto que a gente tira em dois, aqui a gente vai tirar em um só. Ficou justinho. Vamos de novo, ó. Lacei, puxei, tirei em um só. Lacei, puxo, tiro em um. Puxo, tiro em um. Certo? Ó, puxei, tirei em um. Cuida que essa última correntinha aqui também tem que fazer, tá? Tirei um. Beleza. Por que que eu vou fazer isso? Porque vai dar uma corrente, vai dar uma laçadinha a mais aqui, porque eu vou fazer agora. Como eu quero trocar de cor, essa última laçada aqui, ó, vou mostrar. Eu já vou trocar de cor, ó. Puxei, e em vez de eu puxar com o azul, eu vou vir com o branco. Tá? Virou. Agora, eu tô do lado direito da peça. E aqui, ó, eu vou vir com uma correntinha e eu vou fazer ponto baixíssimo nessa alça aqui de trás, ó. Aqui tem uma, duas e aqui tem três. É nessa terceira aqui, ó. E vou fazer ponto baixíssimo, que é aquele que a gente coloca e já tira, sem laçada, ó. Colocou, tirou. Por que que eu fiz aqui meio ponto alto? Porque o meio ponto alto a gente tem essa alça de trás. Se eu ficasse no ponto alto normal, eu teria só duas alças e não teria terceira, tá? Então, aqui a gente vai trabalhar com ponto baixíssimo somente nessa alça de trás. Tem que cuidar agora que esse último aqui, ó, ele não tem a alça de trás, mas a gente vai fazer, como é correntinha, né?
A gente vai colocar e vai fazer um baixíssimo aqui pra poder constar. Ó, a diferença que já deu aqui na parte do lado direito da peça, tá? Aí, a gente vira. Ó, tá vendo que ficou esse detalhezinho atrás? E aí, a gente já pode trabalhar de novo com ponto alto. Só que em vez de a gente pegar e colocar pegando as duas alças, a gente vai pegar só a alça da frente. Então, essa alça aqui pertence à correntinha. Eu vou começar nessa segunda aqui, ó. Ó, tá vendo? Uma alça só. E faço meu ponto alto normal. Tá? Ó, lacei essa alça só. Lacei, ó. Tá vendo? É uma alça só. A outra alça fica lá pra frente. Vamos de novo. Essa aqui tem que dar uma, a gente tem que dar uma empurradinha, sabe? Porque ela fica um pouquinho mais justinha. Ó, tem aqui. E a última, que não parece, tem aqui, ó. Tá? Pra gente não ir diminuindo a peça, tem que pegar até o final. Ó, feito? Isso aqui depois a gente vai arrematar. Então, aqui, a gente tem o avesso vai ficar com essa característica aqui. E aqui a gente tem o lado direito, ó. Bati na câmera. Ó, como é que fica o lado direito, ó. Olha a troca de cor. Uma alcinha de cada cor ali, ó. Certo? Então, o que que tem que cuidar? Vou seguir fazendo com o meu branco. Ah, quero trocar de cor. O que que eu tenho que fazer antes? Fazer uma carreira branca em meio ponto alto, desculpa, em meio ponto alto do lado avesso da peça. Então, aqui eu vou trabalhar do lado direito. Trabalho do lado direito. Quando eu tiver do lado avesso da peça, ah, Sara, qual é o lado avesso? Agora é fácil de ver, o lado avesso é esse aqui. Eu tenho que trabalhar meio ponto alto em branco do lado avesso, troco de cor, ponto baixíssimo para fazer a primeira carreira e volto com o ponto alto pegando só aquela alcinha como tá aqui. E assim a gente vai fazer todo o trabalho escolhendo de modo aleatório a troca de cor. Eu vou pegar aqui para vocês verem que eu fiz realmente de modo bem aleatório, ó. Aqui, claro que vocês não enxergam todo, mas eu fiz tira larga, tira mais fina, tira bem fininha. Pra fazer essa bem fininha, eu já voltei, eu fiz o baixíssimo e já voltei com meio ponto alto pra poder trocar de cor de novo, ó. Sem muita ordem, tá, gente? E é assim que é feito até o final da peça, toda a sequência, até fechar um quadrado. Então, se vocês... Eu tenho 96 centímetros aqui de largura, eu preciso dos mesmos 96 de comprimento. Se você fizer 80, 80 por 80, 70 por 70, certo? Então, até quando fazer? Vai pegando a fita métrica e vai medindo pra ver pra ficar um quadrado certinho, beleza? Ó, pessoal, vou mostrar pra vocês como é que faz o arremate. Sempre fica aqui um fiozinho preto e um branco. Vou amarrar. E vou mostrar com o fio branco, tá? Porque o preto acho que vai ser difícil de vocês verem. O fio preto eu vou arrematar do lado preto e o branco do lado branco. Então, eu vou mostrar aqui o branco, já que o preto fica difícil. Pego uma agulha de tapeçaria, ó. E vai colocando, pegando o ganchinho do ponto, ó. Ó. O ganchinho da parte de trás, pra não aparecer lá na frente. Ó. Aí eu gosto de dar uma passadinha num desse ponto aqui e sigo, ó, pegando a alcinha de trás aqui. Corto. Certo? Aí faz a mesma coisa do lado preto, por todos os arremates. Gente, então assim, vocês podem optar por ficar com listras na horizontal, aí vocês vão costurar assim, vão costurar nessa lateral aqui, deixando um espaço de 12 centímetros, mais ou menos, e aqui do outro lado também, deixando um espaço de 12 centímetros, tá? Só mostrando um todo assim, que depois na outra, na mais próxima eu não consigo mostrar o todo. Ou vocês podem fazer na vertical assim, ó. Ó, assim,
eu optei por listras na vertical, mas é a mesma coisa, só mudei a dobra, né, do sentido das listras, mas vou costurar aqui do lado, deixar uns 12 centímetros para manga, vou costurar nessa outra parte, deixar uns 12 centímetros para manga, certo? Bom, gente, então o que eu fiz? Dobrei minha peça, como eu mostrei para vocês ali, do lado avesso, tá? Porque eu vou costurar essas duas partes aqui com um ponto baixíssimo, então eu tô pegando do lado avesso. Aí aqui na ponta, ó, vocês coloquem um marcador, mais ou menos, ó, uns 12 centímetros, que é o espaço que a gente vai fazer a manga. Então a gente vai vir com uma costura até essa parte, pra depois a gente vir com a manga. Aí eu vou juntar essas duas pontas aqui. Lembrando que é o lado avesso, tá? Ó, junto aqui, junto aqui. Posso amarrar o fio antes, peraí, fica mais fácil. Ó, vou puxar aqui. Vou amarrar com esse outro aqui que ficou. Pra eu já conduzir eles juntos. Então, coloco a agulha aqui no primeiro ponto, aqui nessa primeira correntinha, ó. E puxo. Vou fazer uma corrente, tá? Aqui. Aí, eu vim fazendo ponto baixíssimo. Vou só conduzir esses outros fios aqui junto comigo na costura, tá? Pra arrematar. Então, ó, coloquei aqui, aqui, ó, um de cada lado. E puxo junto, ó. Só cuida pra pegar todos os pontos, ó. Ponto daqui, ponto de lá. Puxo tudo junto. Peraí que um fiozinho não ficou. Ó. Puxa. Só cuida pra não apertar muito, ó. Puxei, dá uma subidinha assim, ó. E puxo. Tá? Não pode esquecer nenhum ponto pra poder ficar certinho lá. Então, tem que pegar dos dois. Acabei não conduzindo o fio. Depois eu boto ele pra dentro. Ó. Aqui, aqui. Puxei. Ó. Tem que ser esse e tem que ser o lado de trás, ó. Daqui, de trás, ó. Tá vendo? Que pega os dois. Puxei, puxei. E vou fazer isso até chegar lá no meu marcador de ponto. Que é onde vai chegar a parte do punho depois, tá? Ó, chegou aqui no ponto da parte do marcador. Eu vou espaçar um pouquinho a linha branca. Vou pegar uma tesoura, vou cortar aqui com uma certa folguinha pra arrematar depois. E aí, aqui a gente tá ainda do lado avesso, né? Agora eu vou pegar e vou virar a peça toda pra gente começar a trabalhar isso aqui do lado direito, tá bom? Vou virar. Ó, virei do lado direito, eu só vou refazer meu último ponto aqui, que eu esqueci de puxar a outra cor, tá? Tirei meu marcador, que tava aqui. E agora, eu vou vir com a cor do punho, trabalhando tudo em ponto baixíssimo, que nem eu tava trabalhando agora, tá? Vou fazer uma correntinha. E vou trabalhar todo ele com baixíssimo. Tentar não apertar muito, porque já vai dar uma diminuída nesse tamanho aqui, né? Por ser um ponto mais justinho. Então, vamos dar toda a volta em ponto baixíssimo. Que é o que vai dar um acabamento legal da divisão de troca de cor, sabe? Que nem a gente vem trocando com o preto e branco. Ó, vai ficar uma troca de cor bem bacana aqui. Volto aqui no final. Ó, tô chegando aqui no final. Vou fazer aqui. E agora eu vou trabalhar, em vez de ponto baixíssimo, ponto baixo, tá? Só que vai ser só nessa alcinha de trás aqui, tá? Pra gente deixar a alcinha da frente de acabamento. Então, essa é a parte que a gente tem que ter um pouco mais de cuidado, tá? Ó, só na alcinha
de trás. É aquela parte que a gente tem que dar uma ajudadinha aqui, ó, porque dá um apoio, porque é um pouquinho mais chatinho de pegar, tá? E faz ponto baixo. Ponto baixo é aquele que não tem laçada, ó. Puxou e tirou. Ó, colocou aqui atrás, puxou, tirou. Ó, fica uma alcinha de acabamento aqui, certo? Vou seguir fazendo aqui. Já retorno. Ó, cheguei aqui no último pontinho pra pegar aqui a alça de trás. Aqui tem mais um. E agora eu já começo de novo. Então, eu vou usar o marcador agora, porque eu vou continuar trabalhando em ponto baixo, mas eu não vou pegar mais na alça de trás. Agora, todo punho é ponto baixo normal, pegando as duas alças, ó. Deixa eu subir aqui. Ó, pegando as duas alças, normal. Puxou, tirou. E segue trabalhando de maneira circular, vai chegar no marcador, faz o ponto, recoloca o marcador e segue fazendo isso até o tamanho de punho que vocês... Peraí que esse aqui, peguei duas alças juntas. Vocês vão fazendo até o tamanho de punho que vocês preferirem. Dá pra fazer um punho curtinho, dá pra deixar só uma barrinha que nem tá aqui, só pra dar um detalhezinho de cor. Dá pra fazer da mesma cor, de repente, ou preto e branco, também ficaria legal. E aí, vocês vão fazer o punho do tamanho desejado de vocês. Notem aqui que o hobby, ó, dá uma desfiada se a gente não pega muito certo. Então, eu gosto de desmanchar e fazer de novo, ó. Tem vários cabinhos aqui, tá vendo? Então, eu desfaço e faço de novo pra não ficar com o fio puxado depois. Aqui, pessoal, eu quero mostrar uma coisa pra vocês, que a que eu tô fazendo tá com uma manga branca. E a outra que eu fiz tá com aqui a manga preta. Mas é porque eu optei a dobrar o casaco pra que as listras ficassem na vertical. Então, como eu fiz a troca de cor aleatória, não ficou exatamente igual o desenho do lado direito e do lado esquerdo, né? Então, aqui eu tô mostrando pra vocês que fica diferente. E eu resolvi fazer o punho, vou passar pra vocês qual é a medida que eu resolvi fazer o punho. Meu punho ficou com 12,5 centímetros, tá? É só seguir fazendo ponto baixo, como eu tô fazendo aqui. Se quiser igual o meu, 12,5 centímetros. Aqui, finalizando a carreira de ponto baixíssimo, eu vou fazer uma carreira de ponto baixo, normal agora, só pegando somente na alcinha de trás, que é para deixar a alcinha da frente para fazer o acabamento. A mesma coisa que eu fiz nos punhos, ó. Faz o ponto baixo pegando somente na alcinha de trás, por todo o contorno.
Pessoal, aqui eu fiquei sem o som do vídeo, então eu vou gravar por cima para fazer o acabamento da peça, todo aquele contorno da borda na cor verde Tiffany. Eu comecei fazendo uma carreira de ponto baixíssimo todo ao redor do que passa pela gola, né, que vai descendo para a coxa, todo o contorno que vocês viram na outra foto. Eu comecei fazendo então uma carreira de ponto baixíssimo, que é a maneira que eu estou usando para ficar legal a divisória de cores. Daqui em diante, agora, em vez de ser ponto baixo, vai ser trabalhado em meio ponto alto. E vai pegar na alça de trás, porém não vai ser só na de trás, é naquela terceira atrás que fica quando a gente faz o meio ponto alto. Lembra quando a gente estava fazendo naquela divisão de cores, que aparece aquela terceira alça de trás, ó? Aqui tem uma, duas, é na terceira atrás que a gente vai pegar, que vai ficar aquele desenho das duas, as duas perninhas da frente bonitinho como acabamento. E aí você vai fazer assim até o tamanho da borda do contorno do casaco que você desejar, sempre fazendo em meio ponto alto, pegando pela alça de trás. Foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa técnica aí para trocar de cor, fazer trabalhos bem coloridos e bem bonitos com uma troca de cor bem delicada, né, para não ficar tão aparente. E aí eu peço para vocês curtirem o vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação para ficar sabendo das novidades antes. Deixa um comentário aqui embaixo, diz o que achou, pede para fazer alguma peça bacana que vocês queiram. Essa interatividade no canal é bacana para a gente conseguir ter uma interação boa e um acesso bom do pessoal que curte o canal, tá certo? Beijo, até a próxima! Pessoal, tudo bem? Meu nome é Sarah Steyer e o tutorial de hoje é esse casaco quentinho. Oi, amor! Outro pão. Tá, mas vai dar. Fecha a porta que a mamãe já vai lá. Obrigada.